Olá, pessoal. Sejam bem-vindos a mais um vídeo dedicado à nossa saúde. Hoje, vamos abordar um tema que afeta muitas pessoas ao redor do mundo: a artrite no ombro. Essa condição pode causar desconforto significativo e impactar a qualidade de vida, mas compreender seus sintomas, tratamentos e cuidados pode fazer toda a diferença. Vamos explorar isso juntos. O que é a artrite no ombro? A artrite no ombro é uma condição inflamatória que afeta as articulações dessa região, resultando em dor, rigidez e limitação de movimentos. Essa inflamação pode ser causada por diversos fatores, incluindo o envelhecimento, lesões, ou até mesmo predisposição genética. Sintomas: Como reconhecer a artrite no ombro? Dor persistente: A dor é um dos sintomas mais comuns. Ela pode ser constante ou intermitente. Afetando principalmente a parte superior do braço e o ombro. Rigidez articular A dificuldade em movimentar o braço e o ombro é um sinal típico. A rigidez geralmente é mais intensa pela manhã ou após longos períodos de natividade. Inchaço e calor A presença de inchaço e aumento da temperatura na área afetada podem indicar a presença de inflamação. Diagnóstico e tratamento O caminho para o alívio. Consulta médica. Ao notar sintomas persistentes, é fundamental procurar um profissional de saúde. Exame de imagem. O médico pode solicitar exames como radiografias ou ressonância magnética para visualizar as estruturas internas do ombro e confirmar o diagnóstico. Medicamentos. Anti-inflamatórios, analgésicos e, em alguns casos, medicamentos modificadores da doença podem ser prescritos para aliviar a dor e controlar a inflamação. Fisioterapia: Exercícios específicos podem fortalecer os músculos ao redor da articulação do ombro, melhorando a estabilidade e reduzindo a dor. Cuidados diários: Gerenciando a artrite no ombro. Repouso e movimento moderado: Equilibrar o repouso com atividades físicas moderadas é essencial para evitar a rigidez excessiva e promover a circulação sanguínea. Calor e gelo. Aplicações alternadas de calor e gelo podem ajudar a aliviar a dor e a inflamação. Postura adequada: Manter uma postura adequada ao sentar, caminhar e dormir pode reduzir a pressão sobre as articulações do ombro. Dieta anti-inflamatória: Uma dieta rica em alimentos anti-inflamatórios, como frutas, vegetais e peixes ricos em ômega 3, pode contribuir para o controle da inflamação. Conclusão: Viva melhor com conhecimento e cuidado. Entender a artrite no ombro é o primeiro passo para o gerenciamento eficaz dessa condição. Ao adotar uma abordagem holística que envolva tratamentos médicos, fisioterapia e cuidados diários, é possível melhorar a qualidade de vida e manter a mobilidade do ombro. Lembre-se sempre de consultar um profissional de saúde para orientações específicas ao seu caso. Esperamos que essas informações tenham sido úteis. Cuide-se e até o próximo vídeo.